E in nome do Pai, do Figlio e do Spirito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Estimados peregrinos, caros irmãs e irmãos, sede bem-vindos a esse templo, um lugar de encontro dos homens com Deus, e ademais, nesse nosso caso, a casa da Mãe, onde acorremos com toda a confiança, apresentando-lhe as nossas vitórias, nossas alegrias, e pedindo também a graça de nos viver bem, de cumprir bem o compromisso que assumimos nesta vida, com Deus e com os homens. Pois bem, acolhendo-nos mutuamente, preparemos-nos para celebrar com dignidade estes santos mistérios, fazendo o nosso exame de consciência e pedindo perdão pelos pecados. E confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, paz na terra. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus.
oremus. Concedei, Senhor, nosso Deus, que vos adoremos de todo o coração e amemos o próximo com sincera caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vivirei na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo dizendo: O Senhor teu Deus fará surgir no meio de ti, de entre os teus irmãos, um profeta como eu. A eles deveis escutar. Foi isto mesmo que pediste ao Senhor teu Deus no Horeb, no dia da Assembleia. Não ouvirei jamais a voz do Senhor meu Deus, nem verei este grande fogo para não morrer. O Senhor disse-me: Eles têm razão, farei surgir para eles, no meio dos seus irmãos, um profeta como tu. Porei as minhas palavras na sua boca e ele lhes dirá tudo o que eu lhe ordenar. Se alguém não escutar as minhas palavras que esse profeta disser em meu nome, eu próprio lhe pedirei contas. Mas se um profeta tiver a ousadia de dizer em meu nome o que não lhe mandei, ou de falar em nome de outros deuses, tal profeta morrerá. Palavra do Senhor. Hoje, se escutardes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações, não fecheis os vossos corações. Hoje, se escutardes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações, não fecheis os vossos corações. Vinde, exultemos de alegria no Senhor, aclamemos a Deus nosso Salvador. Sua presença e demos graças, ao som de cânticos aclamemos o Senhor. Hoje, se escutardes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações, fechais os vossos corações. Vinde, prostremo-nos em terra, adoremos o Senhor.
quais me tentaram e provocaram, apesar de terem visto as minhas obras. Hoje, se escutardes a voz do Senhor, não fecheis os vossos corações, não fecheis os vossos corações. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, não queria que andasseis preocupados. Quem não é casado, preocupa-se com as coisas do Senhor, com o modo de agradar ao Senhor. Mas aquele que se casou, preocupa-se com as coisas do mundo, com a maneira de agradar à esposa, e encontra-se dividido. Da mesma forma, a mulher solteira e a virgem preocupam-se com os interesses do Senhor para serem santas de corpo e espírito. Mas a mulher casada preocupa-se com as coisas do mundo, com a forma de agradar ao marido. Digo isto no vosso próprio interesse e não para vos armar uma cilada. Tenho em vista o que mais convém e vos pode unir ao Senhor sem desvios. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Jesus chegou a Cafarnaum e, quando no sábado seguinte entrou na sinagoga e começou a ensinar, todos se maravilharam com a sua doutrina, porque os ensinava com autoridade, e não como os escribas. Encontrava-se na sinagoga um homem com um espírito impuro, que começou a gritar: "Que tens tu a ver conosco, Jesus Nazareno? Vieste para nos perder? Sei quem és tu, o Santo de Deus." Jesus repreendeu-o, dizendo: "Cala-te e sai deste homem." O espírito impuro, agitando-o violentamente, soltou um forte grito e saiu dele. Ficaram todos tão admirados que perguntavam uns aos outros:
Che vem a ser isso? Uma nova doutrina com tal autoridade que até manda os espíritos impuros e eles obedecem-lhes. E logo a fama de Jesus se divulgou por toda a parte, em toda a região da Galileia. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros peregrinos, irmãs, irmãos, parece que é um dos assuntos principais da liturgia da palavra de hoje é o problema da autoridade. Hoje fala-se muito da falta desta autoridade, principalmente no âmbito de família, de educação, mas também no nível social, político. Desapareceram as pessoas com autoridade moral, intelectual, espiritual. Não faz muito tempo que falei com uma professora da escola que disse o que trazem as crianças das suas famílias, das suas casas, é que não tem limites. Nada é proibido. Tudo é permitido. Se não tem autoridade em casa, se não tem limites, se tem uma sensação de libertinagem, de fazer o que mesmo queremos, aí sim, nenhuma autoridade pode parar com isso. Parece que no tempo de Jesus Cristo, talvez não tinha tanta falta, tanta crise de autoridade, mas com certeza que algumas lideranças entraram num certo descrédito, algumas autoridades religiosas, civis. O Evangelho de hoje afirma que Jesus falou com autoridade, em contraste de modo de falar dessas autoridades que falei pouco, religiosas, civis, do seu tempo. Talvez os mestres, maestros daquele tempo não foram convincentes, porque ensinavam só com as palavras, sem sustentação do seu ensinamento em obras. A autoridade de Jesus sustentava-se, sem dúvida, não na beleza das suas palavras ou na autoritária imposição de certas regras, mas no reflexo e as consequências dessas palavras na sua vida. A palavra de Jesus é sempre curativa, salvadora, acolhedora, que aproxima, que humaniza. Não é uma palavra que impõe, não é autoritarismo que encontramos tanto no mundo de hoje. O autoritarismo vence, mas a verdadeira autoridade convence. Os grandes líderes morais da humanidade continuam a ser autoridades para todas as gerações. Lembremos, por exemplo, dos santos dos últimos tempos,
do São Maximiliano Kolbe, do João 23, do Papa João Paulo II, tão querido por todos nós, da Madre Teresa de Calcutá, e mais uma longa lista de nomes exemplares que tornaram-se luzes da humanidade, não tanto pela palavra como pela ação. Isso que falta hoje. Faltam os homens e mulheres que tenham autoridade, dessa autoridade moral, que orientem a todos, que ensinam os verdadeiros valores, valores humanos, encarnados, vividos com autenticidade. É isto que o mundo necessita, precisa. Hoje, o povo não acredita em grandes discursos políticos, que sejam religiosos, vazios de vida. Acredita, todos acreditamos no testemunho. As pessoas de hoje não procuram professores, mas procuram testemunhas de amor. Todos nós, cristãos, somos chamados, assim como Jesus, a exercer no nosso mundo a autoridade moral sustentada em nossas ações. Quando pessoas são autênticas, coerentes, vivem o que ensinam, convencem e tornam-se espontaneamente autoridades. Precisamos disso, ser aquela autoridade para as nossas crianças, nossos jovens, que estão à procura de modelos de vida. Infelizmente, muitas vezes encontram esses modelos em lugares indevidos, que não ensinam a verdade, verdadeira vida, verdadeiro amor. Talvez, como disse no início, os pais desses jovens, dessas crianças, são muito permissivos para não se confrontar com os filhos, para não se incomodar, deixam tudo, tudo permitem, tudo dão. É claro que assim não podem depois exigir, pedir autoridade. Autoridade, como vemos em Jesus, atua por amor, mas também é exigente. E, acima de tudo, coerente. Não deixamos de ser autoridades, neste sentido. Autoridades de amor, autoridades de paz, autoridades que ensinam a boa conduta de dia a dia, autoridades que aproximam as pessoas, que são tipo de centro que aglomera as outras pessoas, atraem, não para si, mas para Deus, para Jesus. Vamos procurar convencer a exercer esses valores humanitários, não pela palavra, hoje a palavra é muito desgastada, mas pelo exemplo, pela forma de viver e de agir no mundo em que estamos, no mundo da família, no mundo do trabalho, no mundo da sociedade. Jesus nos convida a sermos autoridades para o mundo de hoje.
E com essa autoridade de filhos de Deus, proclamemos a nossa fé. Creio em só Deus, Pai Todo-Poderoso, creio em só Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida e procede do Pai e do Filho, e como o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, uma santa, católica e apostólica. Professo só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãs e irmãos, oremos para que o Senhor continue a mandar profetas à sua Igreja e nos dê gosto de escutar as suas palavras, cantamos e cantamos, cantando confiadamente. Para que a Santa Igreja, presente em toda a terra, ampare, estimule e defenda os profetas que o Espírito Santo nela faz surgir, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Para que as nações em dificuldade recebam a ajuda internacional de que precisam e assim cresça o bem-estar dos seus habitantes, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Para que os diáconos, leitores e catequistas deem testemunho da palavra que proclamam ou ensinam às crianças nos seus grupos, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Para que todos os leprosos do mundo encontrem em Jesus o grande amigo e em cada homem um irmão solidário, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Para que os membros da nossa comunidade se preocupem com as coisas do Senhor e com o modo de em tudo lhe agradar, oremos. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Senhor, nosso refúgio e fortaleza, escutai benignamente as orações do vosso povo e concedei-nos em abundância o que vos pedimos com fé. Por Cristo, nosso Senhor.
Ora, irmãos, para que as nossas alegrias e tristezas de cada dia, unidas ao sacrifício de Cristo, sejam aceites por Deus Pai Todo-Poderoso. Apresentamos, Senhor, ao vosso altar os dons do vosso povo santo. Aceitai-os benignamente e fazei deles o sacramento da nossa redenção. Por Cristo, nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Para manifestar o esplendor da vossa glória, viestes em auxílio da fragilidade humana. Como poder da vossa divindade, da nossa condição mortal, tirastes o remédio para vencer a morte e da nossa ruína abristes o caminho da salvação por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele a multidão dos anjos adora a vossa majestade e exulta eternamente a vossa presença. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando com alegria. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, e dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade e em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, como a Virgem, Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade.
vós que viveis, reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Sou digno de que entreis minha morada, mas dizei uma palavra e sereis.
Oremos. Fortalecidos pelo sacramento da nossa redenção, nós vos suplicamos, Senhor, que por esse auxílio de salvação eterna, cresça sempre no mundo a verdadeira fé. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Me permite ainda pequenos avisos. Podemos sentar quem pode. Dia 2 dessa semana temos dia 2 de fevereiro, a festa
na sexta-feira, a festa da apresentação do Senhor, também dia do consagrado. A missa às 11 horas na Basílica da Nossa Senhora do Rosário. 3 de fevereiro, sábado que vem, devoção dos primeiros sábados, a missa das 11 horas na Basílica da Santíssima Trinidade, depois às 14 horas, hora de reparação ao Imaculado Coração de Maria, aqui na Capelinha das Aparições, e às 15 horas, meditação e adoração eucarística na Basílica da Santíssima Trinidade. Aos domingos, sempre na missa das 15 horas, temos na Basílica da Santíssima Trinidade, temos a interpretação em língua gestual portuguesa. Faço agora a benção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Ora bendigo los objetos religiosos. Bendito seja il Signore, fonte e origine di tutte le bênçãos, che sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinto Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.